Você já ouviu a história da orixá que amou tanto, que sacrificou parte de si, e, ainda assim, foi traída? Obashirei a todos, e hoje vou te contar a história da deusa guerreira. Dizem que o amor dela virou dor, e a dor virou força. E é dessa força que nasce Obá. Nos dias em que o trovão rugia sobre o reino de Oió, havia uma mulher cuja presença fazia até os guerreiros mais destemidos baixarem as armas em reverência. Chamava-se Obá, a rainha de olhar firme e alma indomável, esposa de Xangô, o rei do fogo e da justiça. Era conhecida por sua bravura nos campos de batalha e pela ternura com que governava o coração do povo. A força e a doçura se equilibravam como lâminas de uma mesma espada, cortantes, mas belas. Oió prosperava sob o domínio de Xangô, e o palácio era o reflexo de uma era dourada. O som dos tambores ecoava noite e dia, celebrando vitórias e pactos, e o brilho das tochas dançava nas paredes como se o próprio fogo reverenciasse o casal real. Obá, ao lado do rei, não era apenas mais uma das esposas, mas a companheira de guerra, aquela que empunhava a lança ao lado dele, que cobria suas costas quando a batalha se tornava mais sangrenta. Era temida pelos inimigos e reverenciada pelos aliados, uma mulher que não recuava diante do perigo, mesmo quando o sangue escorria pelos campos como chuva vermelha. Mas havia, por trás de toda a força, um coração profundamente humano, e esse era o dom e a maldição de Obá. Amava Xangô com uma entrega absoluta, como quem ama um deus e um homem ao mesmo tempo. Para ela, o amor era um campo de batalha em que se lutava com devoção, e a lealdade era o escudo mais sagrado. Vivia para agradá-lo, para vê-lo sorrir após a guerra, para sentir o peso da coroa e o calor do amor sobre a mesma cabeça. Seu amor era feito de fogo e sacrifício, de coragem e vulnerabilidade, de fé e entrega. Entre as esposas de Xangô, Obá, Oxum e Oiá formavam um triângulo de poder e destino. Oiá, o vento, era a tempestade que o acompanhava nas batalhas. Oxum, o rio, era o encanto e a doçura que o acalmavam nas noites de paz. Já Obá, o sangue e o aço, era o equilíbrio entre ambas, o coração da fidelidade, a guardiã do trono e do nome do rei. Seu amor, embora puro, despertava a inveja das demais. E o brilho que ela emanava era, para algumas, o lembrete de uma luz que não podiam possuir. Nas noites em que o trovão se misturava ao canto dos sacerdotes, Obá observava o horizonte do palácio, com a lança fincada ao lado e o coração em prece silenciosa. Sabia que o amor, quando verdadeiro, carrega consigo o peso do destino, e o dela, intuía, seria um caminho de dor e superação. Mas ainda não compreendia o quanto o amor, em sua forma mais ardente, podia também cegar. Xangô a admirava profundamente. Via nela não apenas uma esposa, mas um reflexo de si mesmo, a mesma sede de justiça, a mesma coragem diante da morte. Quando se preparava para ir à guerra, era Obá quem o armava, quem lhe colocava o elmo e lhe beijava a fronte com a promessa de vitória. E quando ele retornava, era ela quem o recebia com cânticos e flores, dançando para o rei como quem celebra o retorno de um deus. Mas o amor, na corte dos orixás, nunca é simples. O brilho de um olhar pode despertar a sombra de outro. O afeto que une também pode dividir. E nas sombras do palácio, entre véus dourados e risos fingidos, uma nova trama começava a se tecer. Oxum, com sua voz doce e seu olhar encantador, observava a rainha com atenção calculada. Via na pureza de Obá uma fraqueza, e no amor dela, uma brecha. O palácio, que antes era palco de união, começava a se tornar um labirinto de sentimentos e ciúmes. Obá, cega pela confiança, não via o veneno que lentamente se infiltrava nas paredes do reino. Enquanto preparava oferendas e orações pelo retorno de Xangô de mais uma batalha, acreditava estar fortalecendo o amor que os unia. Mal sabia que, ao mesmo tempo, forças sutis tramavam contra ela. A fidelidade que tanto a enobrecia seria a chave de sua queda, e também, um dia, a essência de sua ascensão. Nos salões de Oió, a guerra do coração estava apenas começando, e a deusa guerreira, ainda cercada de luz, não percebia que o verdadeiro campo de batalha se formava dentro de si. O sol nascia alto sobre o reino de Oió quando Obá,
movida por amor e devoção, decidiu oferecer um presente digno do Rei dos Raios. Caminhou até o estábulo sagrado, onde o chão reluzia com o brilho do orvalho e o som das ferraduras ecoava como cânticos antigos. Diante dela, estava o mais belo dos cavalos, um corcel branco como a espuma do mar, de olhos tão vivos que pareciam refletir o próprio fogo de Xangô. Era um animal raro, veloz como o vento de Oiá e nobre como o coração da guerreira que o oferecia. Com suas próprias mãos, Obá adornou o animal com fitas vermelhas e contas de cobre, símbolos do amor e da justiça. Quando Xangô recebeu o presente, o trovão retumbou ao longe como uma saudação divina. Ele sorriu, e por um instante o mundo pareceu parar. O olhar do rei e o da rainha se encontraram num elo silencioso de orgulho e ternura. Este cavalo será meu companheiro de guerra, meu reflexo na terra, disse Xangô, acariciando o animal. Obá sentiu o coração inflar de alegria. Naquele momento, acreditou ter conquistado algo mais precioso que qualquer trono, o reconhecimento do amor que sempre dedicara ao seu rei. Mas onde há luz, a sombra se inquieta. Oxum, que observava a cena à distância, deixou escapar um sorriso sutil, desses que escondem mais do que revelam. Sua beleza era tão encantadora quanto perigosa, e seu coração, ferido pela vaidade, não suportava ver outra mulher sob o olhar admirado de Xangô. Ela, a senhora dos rios e dos espelhos, sentia o orgulho ser arranhado pela simplicidade e coragem de Obá. E como a água que se infiltra em pedra, começou a tramar em silêncio o curso de uma corrente invisível, destinada a arrastar a guerreira para as profundezas da dor. Dias depois, Xangô partiu para mais uma de suas campanhas. O rei deixou o palácio sob o cuidado de suas esposas, e Obá, fiel como sempre, o observou partir com o coração apertado. Os tambores ecoaram na despedida, e o cavalo branco relinchou como se pressentisse um destino cruel. Os meses se passaram, e nenhuma notícia do rei chegou a Oió. A cada dia, o sorriso de Obá se apagava um pouco mais, e sua confiança começava a se transformar em angústia. Foi então que, aflita, procurou o oráculo de Orumilá. Na penumbra do templo, o som das folhas sagradas caindo ecoou como o bater de asas do destino. O oráculo falou: faz um sacrifício com um iruquerê, um espanta-moscas feito de rabo de cavalo. Coloca-o sobre o teto de tua casa e os ventos te trarão notícias. Obá acatou sem questionar. Mandou preparar o instrumento, crente de que a fé traria seu amado de volta. Mas Oxum, que tudo observava, viu ali a chance de ferir sua rival de modo irreversível. Aproximou-se de Obá com a voz doce e o olhar disfarçado de carinho. Minha irmã, se queres o favor dos ventos, o sacrifício deve ser puro e valioso. Usa o rabo do cavalo branco de Xangô. Assim tua oferenda terá o poder de atravessar reinos. A ingenuidade é o preço da pureza. Obá, tomada pela ansiedade e pelo amor, acreditou. Foi até o estábulo ao cair da noite, acariciou o cavalo e sussurrou: perdoa-me, meu amigo. É por amor ao teu senhor. Com uma lâmina, cortou o rabo do animal sagrado, e naquele instante, o destino foi selado. O cavalo relinchou de dor, o sangue escorreu pelo chão e a vida se esvaiu lenta, silenciosa, como o apagar de uma estrela. Quando Xangô retornou meses depois, vitorioso, exigiu ver seu cavalo. Não o encontrando, caminhou até a casa de Obá e, ao erguer o olhar, viu pendurado no teto o iruquerê feito com os pelos do animal. O trovão rugiu, mas dessa vez não no céu, e sim dentro do peito do rei. As outras esposas, rápidas como serpentes, apontaram para Obá. Foi ela, disseram. Foi ela quem matou o cavalo amado. A deusa guerreira tentou explicar, jurou inocência, mas as palavras se perdiam diante da ira do orixá. Xangô, tomado por fúria e dor, bradou: traíste meu amor com tua ignorância. Não há lugar em meu palácio para quem mata por devoção cega. E expulsou-a de Oió. A lança que tantas vezes empunhou agora parecia pesar-lhe o corpo inteiro. O brilho do amor se apagava, substituído pela vergonha. Obá deixou o reino sob o olhar zombeteiro de Oxum, que sorriu ao vê-la partir, sem imaginar que aquela mulher, ferida e desonrada, um dia se tornaria símbolo da força e da justiça entre todos os orixás.
Porque as quedas dos justos nunca são o fim, são apenas o primeiro golpe antes da vitória. Os ventos que sopravam sobre o exílio de Obá traziam consigo o eco amargo da vergonha. A outrora rainha de Oió agora caminhava sozinha, sem trono, sem lar, e com o coração marcado pela injustiça. No peito, uma dor pulsava mais forte que qualquer espada. Era o peso do amor mal interpretado, da lealdade transformada em crime. Enquanto as águas dos rios cantavam ao longe, Obá sentia-se cada vez mais distante da mulher que fora. Mas o tempo, que tudo desgasta e renova, logo a fez cruzar novamente o caminho de Oxum, aquela cujo sorriso escondia veneno e encanto. Oxum, sempre vaidosa e envolta em brilhos dourados, a recebeu com palavras doces e falsas promessas. Minha irmã, o passado é uma onda que vem e vai. Xangô te afastou, sim, mas nada é eterno. O amor de um rei pode ser reconquistado. Queres saber o segredo que o mantém preso a mim? Obá hesitou. O orgulho sussurrou para que fosse embora, mas a saudade gritou mais alto. Ela se sentou diante da mulher que um dia a traiu, sem imaginar que novamente seria conduzida ao abismo. O segredo, continuou Oxum, brincando com as águas de uma bacia de cobre, está no Amalá. É o prato preferido de Xangô. Eu o preparo sempre que quero ver o rei rendido aos meus encantos. Mas há um ingrediente que o torna irresistível. Um toque que vem da própria entrega. Obá, atenta, inclinou-se para ouvir cada detalhe. Oxum, fingindo confidência, aproximou-se de seu ouvido e sussurrou. Para que o amor de Xangô te veja com outros olhos, é preciso misturar a comida a uma parte de ti mesma. Algo que prove teu sacrifício e tua devoção. Eu coloquei parte da minha orelha, e desde então ele me deseja mais que tudo. As palavras soaram absurdas, mas também mágicas. O coração ferido de Obá viu naquela loucura uma possibilidade de redenção. E o veneno da esperança, quando misturado à dor, é o mais perigoso dos encantos. Determinada a recuperar o amor do rei, Obá subiu ao topo de uma colina, onde o vento parecia carregar o som distante dos tambores de Oió. Preparou o Amalá com mãos firmes, misturando o quiabo, o azeite e o dendê como quem entrelaça lembranças. Cada ingrediente era uma prece, um pedido silencioso. Mas, ao chegar o momento de oferecer o ingrediente secreto, ela respirou fundo. O coração batia forte, o medo e o amor disputavam espaço dentro dela. Então, com a lâmina ritual que um dia servirá para a guerra, cortou uma de suas orelhas. O sangue escorreu quente, tingindo de vermelho as bordas da gamela. A dor foi profunda, mas Obá não gritou. Apenas fechou os olhos e murmurou: que este sacrifício leve ao coração do meu amado a lembrança do que fomos. Quando Xangô retornou, cansado das batalhas e cercado pelos cantos das esposas, Obá o aguardava. O sorriso trêmulo e o prato nas mãos tremendo denunciavam a ansiedade. Meu senhor, disse ela, ajoelhando-se, preparei-te o teu Amalá, com todo o meu amor. Xangô olhou o prato com curiosidade. O aroma era delicioso, o mesmo que sempre o fazia lembrar do lar. Porém, ao misturar os alimentos, viu entre eles algo estranho, uma forma avermelhada, ainda quente. E quando percebeu o que era, o trovão ecoou não no céu, mas dentro de sua alma. Obá! Rugiu ele, o que fizeste? Isso é sangue, é loucura. Ela tentou explicar, entre lágrimas e dor. Oxum disse-me que era o segredo do amor, que assim tu me verias com os olhos do coração. Mas o rei, tomado por ira e desgosto, virou-lhe as costas. O amor que ela tentava reacender agora ardia em destruição. Sai da minha presença. Não quero teu sangue, quero tua sabedoria. E esta perdeste. Expulsa mais uma vez, Obá se afastou carregando silêncio como punição. Ao longe, Oxum ria, o riso leve de quem venceu sem empunhar arma alguma. Contudo, nem mesmo ela compreendia que havia acendido um fogo que um dia consumiria a todos. Porque naquele instante, sob o luar que refletia nas águas, Obá renascia. Não como esposa, não como súdita, mas como guerreira. A dor que a destruía se tornava metal em brasa, moldando um espírito que o próprio destino aprenderia a temer.
Ela jurou a si mesma, nunca mais seria enganada. Nunca mais se curvaria diante de amor algum. O sol se punha em tons de cobre sobre as planícies de Oió, e o vento que antes trazia o cheiro do dendê e do amor agora soprava o amargor da perda. Obá caminhava sozinha, os pés descalços ferindo-se na terra que um dia foi seu trono. Atrás dela, o reino festejava, mas não por sua presença, e sim por sua ausência. O povo murmurava histórias, e o nome da antiga rainha era dito com pena, escárnio e medo. No coração de Obá, o silêncio ecoava mais alto que qualquer canto de vitória. Naquela noite, ao se olhar em um pequeno espelho de cobre, ela mal reconheceu a mulher diante de si. Onde antes havia brilho, agora havia sombra. Onde antes existia amor, só restava uma ferida aberta, latejando de lembranças. O corte da orelha, já cicatrizado, não era mais apenas uma marca física, era o selo de uma promessa. Que morra a mulher que amou, e nasça que lutará, murmurou diante do espelho, como quem sela um pacto com o próprio destino. Obá deixou Oió antes do amanhecer. Nenhum servo a acompanhou, nenhum cântico marcou sua partida. O som dos seus passos misturava-se ao barulho do rio, e era como se cada onda dissesse seu nome. Vagou por terras distantes, dormindo sob o abrigo das árvores e alimentando-se do que a natureza concedia. Mas não havia fome maior do que a que ardia em seu peito, a fome de justiça, de redenção, de reencontrar-se consigo mesma. Com o tempo, sua força voltou. Os músculos que haviam se enfraquecido pela dor agora se tornavam aço puro. Aprendeu a caçar, a se defender, a lutar contra homens e feras com a mesma precisão. Cada cicatriz nova era uma lembrança viva de que ela ainda existia. Diziam que, nas florestas, ouvia-se o som do ferro contra o ferro nas madrugadas. Era Obá treinando, desafiando o vento, aperfeiçoando o corpo e o espírito. E quando a chuva caía, ela dançava sob o trovão de Xangô, não mais como súdita, mas como igual. O tempo passou, e de sua solidão nasceu uma lenda. Homens falavam sobre a mulher que derrotava guerreiros com um só golpe, e que nenhum exército ousava enfrentar. Ela se tornará uma força viva, uma mistura de dor e poder, moldada na forja do abandono. Quando o destino a colocou frente a frente com Oxum novamente, não havia mais lágrimas nos olhos de Obá. Apenas serenidade. Vieste rir de mim mais uma vez? Perguntou ela, o tom calmo, mas cortante como lâmina. Oxum sorriu, fingindo doçura. Não, irmã. Venho ver o que restou da rainha que cortou a própria carne por amor. Obá fitou longamente e respondeu. Restou a guerreira que aprendeu a sangrar sem morrer. Essas palavras ecoaram pelo ar como um trovão distante, e dizem que até Xangô as ouviu, de seu trono reluzente. Ali, naquele instante, o rei compreendeu. A mulher que ele expulsara havia se tornado mais poderosa do que qualquer exército que comandará. A queda da rainha havia dado lugar ao nascimento de uma guerreira, e o destino, em sua eterna dança, preparava o palco para o encontro entre o amor ferido e a força redimida. Obá já não buscava mais o perdão dos homens, mas a paz dos deuses. E, sem saber, caminhava para a guerra que definiria sua eternidade, a batalha que a transformaria em protetora das mulheres e senhora da justiça. Pois quem já provou da dor mais profunda não teme o inferno nem a espada. E naquele dia, sob o clarão dos relâmpagos de Xangô, nasceu Obá, a guerreira divina, aquela que luta por todas as que foram caladas. O tempo passou, e a solidão de Obá tornou-se sua companheira mais leal. Nas florestas que margeavam os rios de Oió, onde o vento cantava os nomes dos orixás, ela ergueu uma morada simples, feita de pedra e fogo. Ali treinava todos os dias, com uma disciplina que assustava até os espíritos errantes que rondavam a mata. Seu corpo era aço, seu olhar, lâmina, sua fé, inquebrantável. A mulher que outrora se curvou por amor agora se erguia por justiça. E não havia quem ousasse cruzar seu caminho. As histórias sobre a Senhora da Espada Rosa se espalhavam pelas aldeias. Falavam de uma guerreira invencível, que desafiava reis e caçadores, que enfrentava os ventos de Oiá e caminhava sob as tempestades de Xangô sem jamais se ajoelhar. Obá lutava não por glória, mas por propósito. A cada vitória,
sentia-se mais próxima de compreender a força que os deuses haviam colocado em seu destino. Dizia-se que, em uma noite de lua nova, Oxalá observou do alto do Orum e murmurou aos ventos: ela carrega a dor dos homens e a coragem das mulheres. Que seus passos ensinem aos fracos o que é dignidade. A fama da guerreira chegou aos ouvidos dos orixás guerreiros, e logo surgiram os desafios. Odé, senhor da caça, quis medir forças com ela. Obá o enfrentou com destreza, desviando de suas flechas e desarmando com um movimento rápido, deixando no chão, atônito diante da força que vinha não só dos braços, mas do coração. Orumilá, o sábio, quis testá-la com enigmas e mandingas, mas nem mesmo suas palavras puderam dobrar o espírito de quem aprenderá com a dor. Até mesmo Oxalá, o mais antigo, o mais puro, enfrentou a lâmina da guerreira, e foi vencido pela sua determinação, sem ódio, sem ira, apenas pela fé inabalável no próprio destino. Os céus começaram a temer o nome de Obá. O trovão de Xangô rugia mais alto quando ela empunhava sua espada, e até os rios de Oxum pareciam desviar o curso quando sua sombra passava. Não era mais a esposa humilhada, mas a força que nascia da justiça. Mas o poder, quando cresce demais, chama o olhar dos deuses, e Ogum, o senhor das batalhas, ouviu os rumores da guerreira que nenhum homem podia vencer. Quero ver se é verdade que há uma mulher que luta como ferro e sangra como fogo, disse ele, ao preparar suas armas. Antes de partir, Ogum consultou Ifá, e os búzios revelaram-lhe o segredo da vitória. Ofereça à terra o fruto que ela pede e ela te mostrará o ponto fraco da guerreira. Assim, Ogum preparou 200 espigas de milho, piladas com quiabos e azeite, formando uma massa escorregadia que espalhou pelo campo de batalha. Era o início de uma armadilha divina, tecida não com malícia, mas com estratégia. Quando Obá chegou ao campo, o céu se abriu em relâmpagos. A tempestade de Xangô parecia anunciar que aquela luta seria lembrada por eras. Ela olhou para Ogum com firmeza e disse: se é a força que desejas medir, que os orixás sejam nossas testemunhas. E o duelo começou. O choque entre as espadas soava como trovão. Cada golpe fazia o chão estremecer. Obá avançava com precisão. Sua lâmina cortava o ar como o vento de Oiá, e Ogum, com sua armadura brilhante, recuava, analisando, aguardando o momento certo. Durante horas, lutaram sem descanso. O suor misturava-se ao sangue, e os deuses observavam em silêncio, admirados com a coragem dos dois. Até que, em um movimento de impulso, Obá pisou sobre o solo traiçoeiro, e escorregou. Em um segundo, Ogum aproveitou a brecha e a dominou. O silêncio foi absoluto. Mas quando a poeira baixou, não havia ódio nos olhos da guerreira, apenas fúria e vergonha. Ogum, tomado pela paixão e pela força do instante, a possuiu ali mesmo, um ato de domínio e transgressão, que manchou a vitória e incendiou o coração de Obá. Ela se ergueu, coberta de sangue e terra, com o olhar em chamas. Tomaste meu corpo, mas jamais tomarás minha alma, disse, a voz trêmula como o trovão que anuncia o fim da paz. E naquele instante, Ogum soube, não havia vencido uma mulher, mas despertado uma deusa. Desde aquele dia, Obá jurou lutar por todas as mulheres violentadas, humilhadas ou silenciadas. Jurou ser espada, escudo e voz. E o Orum testemunhou o nascimento da protetora das injustiçadas, a guardiã das feridas que jamais deveriam existir. Porque Obá pode ser vencida no corpo, mas nunca na alma, e a alma de Obá é feita de ferro, fogo e verdade. O campo da batalha ainda cheirava a ferro e lágrima quando Obá se ergueu entre as cinzas da própria dor. O vento soprava o pó vermelho do solo, e o som distante dos tambores de Oió ecoava como um lamento dos céus. Nada havia de glória naquele instante. A guerreira que enfrentará orixás e derrubar heróis agora se via de pé diante do próprio abismo, o abismo do que lhe fora tirado. Mas foi ali, entre o sangue e o silêncio, que nasceu o juramento que ecoaria por toda a eternidade. Com os olhos erguidos ao Orum, Obá clamou: que a minha vergonha se torne força. Que minha dor se transforme em justiça. Que nenhuma mulher sofra o que eu sofri, e que toda lágrima que cair sobre a terra se converta em espada. E os deuses ouviram.
Aquela oração atravessou os mundos como um raio de Xangô, partindo o firmamento e despertando a piedade até mesmo dos orixás mais antigos. Oiá, sua irmã de ventos, soprou uma rajada sobre o rosto de Obá, como quem sela um pacto sagrado. Oxum, do alto dos rios, derramou uma gota dourada sobre a terra, não de piedade, mas de reconhecimento. E Xangô, aquele que um dia fora o seu amor, ouviu o juramento e permaneceu em silêncio, pois sabia que não havia punição ou consolo que se comparasse ao poder de uma mulher ferida transformando a dor em justiça. A partir daquela noite, a lâmina de Obá nunca mais reluziu como antes. Disse que a espada de guerra que ela empunhava, antes prateada e fria, tingiu-se de um tom rosado, nascido da mistura do sangue e do dendê que manchavam a terra. Era o sinal de um novo tempo, a espada rosa da justiça feminina, que cortava o mal com precisão e ternura. Desde então, todo aquele que via o brilho rosado de sua lâmina sabia que a força de Obá não era apenas destrutiva, era libertadora. A notícia do juramento da guerreira correu pelos reinos, e logo as mulheres começaram a invocá-la. Cansadas de silêncios, humilhações e injustiças, chamavam seu nome nas noites de tempestade, e os trovões respondiam. Em cada lar onde uma mulher chorava, dizia-se que o vento soprava diferente, era o sopro de Obá, lembrando que o medo é apenas o primeiro inimigo a ser vencido. Ela passou a caminhar entre os mundos, metade viva, metade espírito, cruzando aldeias e campos de batalha. Sua presença era anunciada pelo som metálico de uma espada sendo desembainhada, e por um perfume de ervas e terra molhada. Obá já não lutava por si, lutava pelas que vieram antes, e pelas que ainda viriam. Em um de seus caminhos, encontrou Oiá, que lhe disse: Tu foste ferida, irmã, mas não destruída. A ferida é o selo dos que nascem para proteger. E Obá respondeu: Se o mundo é feito de injustiça, serei o corte que o divide ao meio. Desde então, tornou-se guardiã das causas esquecidas, defensora dos corações traídos, das mulheres que lutam contra o silêncio e dos guerreiros que sofrem por amor. Sua justiça não é feita de vingança, mas de equilíbrio. Ela pesa as intenções, não apenas os atos. Obá não perdoa a covardia, mas honra o arrependimento sincero. Por isso, é temida pelos falsos e amada pelos justos. Conta-se que, nas noites em que o céu fica cor de vinho, pode-se ouvir ao longe o tilintar de sua espada. É quando Obá caminha entre os mundos, observando quem mantém a palavra e quem trai a confiança. Sua presença é aviso e promessa. Aviso, para os que ferem por prazer. Promessa, para os que amam com verdade. E assim nasceu a Obá da espada rosa, a justiceira dos injustiçados, o escudo das mulheres e a lâmina dos covardes. Sua força é feita de lágrimas e coragem, e seu nome é sussurrado como um mantra de poder. Obá, senhora das dores transformadas, guerreira dos corações partidos, guia os meus passos na trilha da verdade. Pois Obá não é apenas uma deusa da guerra, é a lembrança viva de que toda ferida pode se tornar luz, e que nenhuma alma tocada pela injustiça deixa de ser ouvida no Orum. O tempo havia passado como o sopro de Oiá, rápido, implacável e cheio de mudanças. Obá já não era a mesma Iabá que amara, chorara e sangrara por Xangô. O rosto ainda trazia o traço firme da guerreira, mas seus olhos, antes inflamados pela dor, agora refletiam uma serenidade que só o sofrimento lapidado pela sabedoria pode conceder. Ela havia aprendido que a guerra fora apenas o espelho de um conflito maior, o que travava dentro de si. Durante anos, percorreu terras e reinos, libertando mulheres cativas, curando feridas ocultas e ensinando aos guerreiros que a força verdadeira não nasce do punho, mas do equilíbrio entre a razão e o coração. Seu nome era temido por uns e reverenciado por outros. Os tambores a chamavam nas noites em que a injustiça se erguia, e o vento de Oiá sempre soprava primeiro onde Obá passaria. Foi em uma dessas noites que o destino, em seu eterno ciclo de retorno, decidiu colocá-la diante de Xangô novamente. O encontro aconteceu sob o céu de fogo de uma tempestade ancestral, onde trovões riscaram o firmamento e as águas caíam como lágrimas dos orixás. Obá, envolto em seu manto rosado, caminhava até o alto de uma colina sagrada, local onde o fogo e a água se encontravam, o território do Rei da Justiça. Xangô apareceu entre os relâmpagos, majestoso,
com seu machado duplo reluzindo em raios de luz. Sua presença fazia o solo tremer, mas o coração de Obá permaneceu firme. Ele a observou em silêncio, e durante um longo instante, apenas o som da chuva separava dois antigos amores marcados pelo destino. Vejo que o tempo te fez ainda mais forte, disse Xangô, com voz que misturava trovão e saudade. O tempo não me fez forte, respondeu Obá. Foi a dor. Aquelas palavras cortaram o ar como sua espada. Xangô baixou o olhar por um momento, sentindo o peso de tudo que haviam vivido. Ele sabia que o fogo da paixão, outrora puro e intenso, havia consumido o que poderia ter sido uma eternidade de amor e honra. Obá, disse ele, eu nunca desejei tua dor. Mas a justiça, que é minha essência, também me castigou. O fogo que dei ao mundo queimou o que eu amava. Obá se aproximou, e os ventos pararam. E eu, Xangô, aprendi que o amor sem verdade é apenas faísca que se apaga. Não guardo mais rancor, mas também não trago saudade. Aprendi a amar a mim mesma. Por um instante, o trovão cessou. Era como se o próprio Orum respirasse. Xangô, o rei dos raios, curvou-se diante da guerreira. Nenhuma palavra precisou ser dita para que ambos entendessem. Não havia perdão, nem culpa. Havia apenas o equilíbrio. Nesse momento, Oiá soprou um vento cortante que os envolveu em espirais de luz. E da tempestade, uma voz antiga ecoou. Era a própria mãe Ansã. Que o vento leve o passado, e que dele fiquem apenas as lições. Que a chama da justiça una o que foi separado pelo orgulho. Quando o vento cessou, Xangô estendeu a mão. Obá hesitou, mas a aceitou, não como quem volta ao passado, mas como quem sela a paz. A energia entre eles fez o céu reluzir em uma cor jamais vista, um vermelho profundo, misturado ao brilho rosado da aurora. Disse que, desde aquele dia, quando o céu se tinge dessa cor, é sinal de que Xangô e Obá se encontraram novamente no Orum, equilibrando fogo e água, dor e perdão. Antes de partir, Xangô disse: Obá, tua força não é a da guerra, é a da verdade. Enquanto houver injustiça, teu nome ecoará entre os ventos e os relâmpagos. E ela respondeu: E enquanto houver mentira, tua justiça será necessária. Que assim seja, meu rei, não por amor, mas por equilíbrio. Com o último trovão, ele desapareceu. Obá permaneceu sozinha no alto da colina, sentindo o vento acariciar-lhe o rosto. Pela primeira vez, não havia raiva nem tristeza, apenas paz. E naquela noite, a guerreira chorou, não por dor, mas por libertação. Essas lágrimas caíram sobre a terra e se transformaram em pequenas flores rosadas que ainda hoje nascem às margens dos rios, conhecidas como as lágrimas de Obá. Dizem que quem encontra uma dessas flores e a oferece com sinceridade, recebe dela coragem para se libertar de qualquer prisão emocional. Porque Obá, a senhora das batalhas e da superação, ensina que perdoar não é esquecer, é libertar-se para lutar de novo, mas agora com sabedoria. Com o passar dos séculos, o nome de Obá se tornou mais do que um eco de antigas batalhas, transformou-se em um cântico sagrado, entoado nos terreiros, nas matas e nos corações que clamam por justiça e coragem. O tempo, que apaga tantas histórias, jamais conseguiu silenciar a dela. Porque Obá não é apenas lembrança, é presença viva, é força que desperta quando a alma se recusa a se curvar diante da dor. No plano espiritual, sua morada é cercada por águas calmas, refletindo o brilho suave do entardecer. Ali, a guerreira reina serena, empunhando sua espada reluzente e envolta em tecidos rosados que dançam com o vento. O som que emana de seu domínio é o de tambores distantes e trovões contidos, lembrança viva do amor e da ira de Xangô, com quem compartilhou glórias, feridas e aprendizado. Mas agora, o olhar de Obá é de compaixão. Não há mais mágoa em seu peito, apenas a sabedoria de quem compreendeu que até os corações mais justos podem errar, e que o perdão é a maior das vitórias. Entre os orixás, ela é reverenciada como aquela que ensina a força por trás do silêncio e a beleza contida na disciplina. Quando o mundo se perde em injustiças e traições, é Obá quem se ergue, lembrando que o poder feminino não está na submissão, mas na coragem de recomeçar, mesmo quando a alma sangra. E por isso,
Suas filhas e filhos espirituais caminham com a cabeça erguida, trazendo nos gestos o reflexo de sua dignidade inabalável. Em noites de lua cheia, dizem que o rio onde ela habita brilha em tons rosados, e que quem ali se aproxima com fé pode ouvir o sussurro de sua voz firme, dizendo: luta, mas luta com honra. Cai, se for preciso, mas nunca sem dignidade. Porque a dor passa, mas a coragem permanece. Obá trabalha incessantemente no plano astral, protegendo mulheres que sofrem violência, guiando corações injustiçados e oferecendo sabedoria aos que buscam o equilíbrio entre emoção e razão. Quando alguém é acusado injustamente, é a ela que as forças da luz recorrem para interceder. Quando alguém perde a fé em si mesmo, é o seu axé que reacende a chama interior. E quando uma mulher se ergue após ser ferida, é porque Obá sussurrou em seu espírito que a luta ainda não terminou. Seu símbolo, a navalha, lembra que o poder pode vir em formas sutis, fina, pequena, mas capaz de cortar até as correntes mais densas. Seu rosa não é apenas cor, é mensagem, o amor próprio que floresce mesmo em meio à dor, a compaixão que não se confunde com fraqueza. O vento que passa por entre as folhas carrega seu nome, e cada trovão distante é um lembrete de que a justiça sempre encontra seu caminho. Obá, senhora da superação, rainha das batalhas, mãe das injustiçadas e dos corações partidos, continua viva em cada mulher que se levanta após a queda, em cada homem que reconhece seu erro e busca redenção, em cada espírito que escolhe lutar pela verdade, mesmo quando é mais fácil calar. Seu legado não está apenas nos mitos, mas na própria essência da resistência humana. E assim, entre o som do tambor e o brilho das águas, ela segue reinando, serena, poderosa e eterna, ensinando que o verdadeiro poder não está em vencer os outros, mas em vencer a si mesmo. Obá, a guerreira do amor e da justiça, vive em cada alma que ousa não desistir. E se você gostou dessa história, deixe seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum conto. E se você quer ajudar o canal a trazer ainda mais histórias, você pode contribuir através do botão Valeu Demais aqui embaixo.